I knew it. Chegou! E aí? Cheguei. Tudo bem? Tudo prazer, bom. Matheus. Ai, levanta. Deixa eu te levantar. E aí, como você tá? Sim. Caralho, tudo bom? Já tem um drink te esperando. Ricardo Melquiade. Oi, Wilson. Vai poder surtar aqui nós também, viu? O Luiz, ele é uma pessoa que mexe muito comigo. Ele é muito porra louca, ele é muito desapegado. Eu não sei o que vai ser mais de agora por diante. Meu nome é Luiz, tenho 26 anos, sou natural de Salvador, Bahia, sou estudante de jornalismo e influenciador digital. De baiano você não pode esperar menos do que curtição, do que festa, do que alegria, do que muita pegação também. Quero chegar, curtir, beijar na boca e se tiver alguém querendo retribuir tudo isso, eu digo, tá prometido. E eu posso dizer, viu, que se rolar algum tipo de ciúmes assim, sinto informar que vai sofrer um pouquinho, viu? Se você fosse um cupido e tivesse que lançar suas flechas, quem você chiparia na casa? Gente, isso é meio que óbvio, né? Que a flecha já foi lançada. É um casal que eu amo de paixão, né? Naka e Tainá. Eu chiparia na casa a Gabile e o Kaique. Eu chipo a Tainá e o Naka. Tem que chipar, né? Porque tipo Ingrid e Ortega, eu acho um casal bem fake, fake news. Kaique e Gabile. Acho que Gabile e Kaique estão super se querendo. Depois da confusão, sem dúvida, Rico e Luiz. Vou deixar essa bomba estourar aí e ver o que, que vai dar. É, Maju e Ortega. Eu chiparia a Gabile e o Ortega. Oi, tá pulando fora? Vai, Neguinho. Neguinho vai ler hoje. Mó textão. Será que eu sei ler? Listen up, everybody. Mais da metade da casa elegeu Kaique e Gabile como casal mais chipado. Sendo assim, Gabile tem um almoço especial reservado para vocês. Que surpresa! Olha isso, que foda. A gente merece o melhor date. É, o melhor. Nessas férias, entendeu? O melhor date. O tablet sente a nossa intuição e faz acontecer, entendeu? Eu acho que eu cheguei no paraíso, viu? Eu não precisei morrer pra chegar no paraíso. Ainda bem, né? A casa é linda? É lindona, a casa é lindona. Gente, tô doido pra chegar lá, tá ali pra conhecer. Não, já vamos chegar causando. Gosta de causar? É, a gente vai chegar causando. Bora chegar causando? Bora. A gente chega de mãos dadas. Eu amo. Cara, a gente pode dar um beijo e pular na piscina. Agora? Agora e depois. Vou passar o gelo pra você, tá? Ah, gosto. Pô, mas eu gostei dessa brincadeira. A gente pode fazer de novo sem gelo? Ah! Energia bateu e ele tá na mesma vibe que eu, de curtir, entendeu? Então vamos curtir, vamos quebrar aquela casa. Caralho, beijo gostoso, hein? Vai, um, dois, três e... Queria repetir aquele beijo, cara. Agora? Foi muito bom.
o Matheus beija bem, viu? Eu vou querer beijar muito, muito, muito mais. Ele, outras pessoas, todo mundo. Só pra isso. Quando eu ficava com o Rick, a gente tava junto, eu só olho, só consigo olhar briga. Uhum. Só brigava. Não sou uma pessoa que gosta de monogamia. Não gosto, sim, não beijo. Sim. Mas qual foi o fetiche que você não realizou ainda? Eu nunca transei com um homem e uma mina, tipo, é uma mulher no meio, tá ligado? Nunca. Nunca. Eu tenho muita vontade. Muita vontade. Credo, que delícia. Deve ser muito bom. O fetiche que eu não realizei ainda. É. Sabe qual é? Qual? Aí, transar sem edredom, tipo, em um reality show. Boa, boa. Sem tipo, edredom. Foda-se. Foda-se. Ai, meu Deus, é isso aí. É, eu vim curtir as férias, vim curtir. E é um sonho que eu tô pra realizar, então eu tô tendo a oportunidade agora de realizar esse sonho. Hoje vai ter treta naquela casa e eu tô ligando, foda-se, eu tô bêbado, foda-se. Eu vou lá, foda-se. Isso é o de férias com celebs, cara. Quer chorar, quer ser possessivo, vai pra um outro rolê, cara. É, por aí. Ai, Kaique. O que foi? Você, com esse teu jeito maluco, chegou bagunçando tudo. Isso é foda. Eu tenho um sentimento por ela, ela tem por mim, isso é claro. Eu tomei a iniciativa porque eu vi que ele tava com receio e eu quis mostrar pra ele que tudo bem a gente viver esse momento aqui. Oh, é só um beijo. A química que a gente tem carnal é muito foda. Eu nunca vivi nada igual, tá ligado? Então, caralho, o beijo, porra, o toque, é bagulho que a mina coloca a mão em mim, eu me arrepio inteiro e é recíproco, tá ligado? Assim que é bom! O beijo continua o mesmo. Bem bom. Ai, socorro. Vamos subir? Vamos. Bora. E pelo amor de Deus, manda mais ex pro rolê. Calma, eu vou por cima, assim. E como ninguém tinha nenhum compromisso, que tal uma festança pra sacudir essa casa? A já tá muito linda, tô lembrando do meu Nordeste, tô curtindo muito. Ô Kaique! Kaique! Diz Kaique, me explica por que ele tá lá, vai. Quer selinho? Ai, que boca macia! Gente, cadê? Calma. Chegando. Eu amei que ela pegou a boquinha de lanchinha agora. Foi lindo. Vem aqui. Cadê? Aí quero ver, Kaique. Caralho, chamou, hein? Aí chamou, hein? Ah, porra. Oh. Caralho. Saudade. Ah, eu e o Kaique, a gente tá se curtindo, né? Depois do date e tal, depois da gente ter deixado as coisas bem resolvidas, a gente tá curtindo a festa. Ele chega, fica perto de mim, eu fico perto dele. A gente tá curtindo.
do trabalho. Pô, mó festão, maneirão, mó climão, bom. Né? Tô. Real? Não tô doido pra chegar, abraçar ele ali. Dá um beijo. Merece. Como? Merece. Eu já falei mil vezes aqui, ela é uma pessoa que mexe comigo. Então eu dou um gole num copo de cerveja, eu fico com as minhas emoções à flor da pele. Você não vai falar com o Rico, não? Não agora, né? Tipo, conversando, não tem o que conversar mas agora. Teve dia que eu não vou falar com ele, você não falou com ele. Se quiser conversar com ele, você fala com ele. Vocês tinham que se resolver. Assim, você queria me meter, vai me metendo. Mas tá tudo bem, eu tô falando só porque eu gosto muito dele, entendeu? Entendi. Pra ver qual que é a sua também. A minha o quê? Tipo, se você tá de boa. Não, tô de boa, de boa. Então, tipo, tá. Só não me sentia vontade de conversar hoje. Acho que o Rico, ele fala um pouco mal de mim pra galera, pros amigos dele. Mas assim, tipo, é a opinião dele, a minha, tá tudo certo. Por que você não vai falar com o garoto? Nada. Não, hoje não. Que não foi... Porra, hoje não, quando? Que foi... É, tipo... o mano falou, tipo assim, só coisa boa de você. Só falou coisa boa de não você. Mas eu não falei mal dele pelas coisas. Não. Falou sim. Claro que falou não. Falou sim. Tipo assim, é muito fácil, vocês passam ouvindo o dia todo do lado dele. Não o meu lado. Eu chego depois. Eu chego... Ah, eu vou lá. Aqui tá conversando rapidinho, só pra gente concluir. Não é porque você veio não, aqui. Não, também não precisa... Não, não. Tá, é mas olha puxou. Só. A partir do momento que você não tá conversando com ele, não, você não precisa... Não, mas ela que veio até mim, então tá, ela tem que concluir o assunto. Tá, mas eu acho que a forma que assim. Você fala... Você não conversar comigo, é uma, né? Não, mas ela que veio até mim. Não, eu sei, mas você tem que mas conversar comigo. Não, mas eu quero conversar com ela porque foi mas ela que veio até mim. Mas você tem que ter um assunto conversar. Rico, a gente sabe que a gente não tem diálogo. Sim, mas eu não tô pra brigar. Você quer? Eu não quero brigar. Eu quero conversar com você. Desde ontem que eu estou pra conversar, eu fui sim, no seu quarto pronto, conversar você com você. Por que você tá virando a cara pra mim? Você me conhece lá fora. O quê? Por que você tá virando a cara pra mim? Por que você não veio conversar comigo depois de... Luiz. Depois de tudo, você gosta de ficar muito medido, e a gente né? não pode conversar, não, pra tentar resolver. Né? Pô, me juro pra você, eu nem falava mais com você. Que tipo, aqui a gente fingia que nem tava aqui, sabe por quê? Porque é bom pra mim, é bom pra você, é bom pra casa. Porque você sabe. Se a gente ficar... Você não respeita o meu espaço. Eu não acho justo você querer empatar eu de beijar o Matheus se eu sentir vontade ou de beijar qualquer outra pessoa aqui se eu sentir vontade. Não tem por que chegar naquela cena ali, entendeu? Não tem por que chegar ali. Não é algo que não é conversado entre a gente. Você sabe que eu sou assim. Que tipo, eu não sou seu namorado. Por um bem meu, dele, da casa, de tudo. Tipo assim, a gente acabou chegando na conclusão que a gente é água e óleo. Não se mistura. Tá bem? Vocês estão bem? Ai, era sobre isso. É, custa. Vamos curtir um pouco, agora conversar. Vamos curtir. Vamos. É isso. Te amo, sabeludo. Gente, abraço é tão bom, né? Vamos dar um abraço a todo mundo, ficar de boa. O Luiz, ele é muito sincero. Então ele foi lá na lata, foi tipo assim, um tira queima roupa e disse, não quero você, vamos ser amigo. E isso veio realmente como... Mas conversaram, viu? Ele não me quer. Você quer ele? Eu sou desse tipo de gente. Por mais sabendo que o cara não me quer, eu vou atrás, porque eu sou assim, eu gosto assim. O coração tá abalado. Tem uma bagulho pra gente resolver aí, mano. Que bagulho? Que bagulho? Você foi o único que não ficou com a Maria. Eu beijei ela, porra, mas eu beijo de novo agora, se ela quiser. Duvido. Pega. Pega. Vem cá, vem cá. Pega. Fica aqui. Pega. Beijinho, beijinho gostosinho. Pega. Beijinho gostosinho. Beijinho gostosinho. Pode. Ai, que caralho. Beijinho gostosinho. Tem que pode, pode. Eu acarrei ali e aquele beijo gostoso. Agora completei meu álbum. Ah, é isso, é figurinha de álbum só? Entendi.